Pra gente começar essa festa, vamos todo mundo comigo fazer uma contagem regressiva. Vamos lá? 5! 4, 3, 2, 1! Parabéns, Edilane, você está recebendo uma loucura de amor. Uma salva de palmas pra ela, pessoal! Pode bater palmas aí, família! Tá te dando esse presente com muito amor e muito carinho, merece uma salva de palmas. Palmas pra mamãe! Palmas pra família! Palmas pros amigos! Como eu vou contar com a participação de todos, palmas pra galera! Pode bater palmas aí, pessoal! A bruma leve das paixões que vem de dentro. Edilane, antes de começar essa homenagem pra você, eu vou te falar uma coisinha, minha amiga, de verdade, é de coração e é o que eu acredito. Guarde isso para sua vida. Durante a nossa trajetória de vida, a gente sempre vai receber, a vida inteira, dois tipos de presentes. O presente que tem preço e o presente que tem valor. Eu vou te dar um exemplo. Presente que tem preço. Uma calça, uma camisa, um tênis, um sapato, uma blusa. E é maravilhoso receber. Presente que tem valor. Se vocês querem saber o verdadeiro valor do abraço de uma mãe, pergunta para o filho que não pode receber esse abraço. E ele vai falar para vocês o valor de um abraço. Tem muita mulher que olha um carro de loucura de amor, minha amiga, e a mulher fala assim: Deus me livre receber um negócio desse. E eu sempre falo para essa mulher: fique tranquila, você nunca vai receber. Porque ninguém vai gastar o seu tempo e o seu dinheiro com uma mulher que não merece. Porque para receber esse tipo de homenagem, a mulher tem que merecer. Ela tem que olhar o amor com amor, não com ironia ou deboche. Tem muito homem que olha um carro de loucura de amor e o cara fala assim: se minha mina faz um negócio desse pra mim, eu nem apareço. Eu sempre falo pra esse homem: fique tranquilo, você também nunca vai receber. Porque mulher hoje não depende de homem nem pra sentir prazer. E se esse homem hoje não se reciclar, a tendência é ele ficar sozinho. Tem tanta mulher que se relaciona com os namorados Zé Ruela, que a mulher chega pro cara e fala assim: amor, você me ama? E o Zé Ruela responde: você sabe, eu não preciso falar. Tem mulher que casa, faz aniversário, o marido vai lá e compra um fogão, ou micro-ondas, reforma a cozinha, compra uma panela elétrica, e tem a cara de pau de olhar para a mulher e falar assim: gostou, amor, é para você. Isso não é presente para a mulher, isso é presente para casa. Você quer dar um presente para a mulher, vem que você leve ela para tomar uma tubaína no boteco. O maior patrimônio que uma mãe pode ter na vida são filhos que elas possam se orgulhar. Eu quero dizer para você, minha amiga, eu não estou aqui para fazer você pagar mico ou passar vergonha. Porque eu sempre falo: contrata empresa ruim e você vai receber coisa ruim. É simples assim. Porque, minha amiga, vamos combinar. Um carro decorado, soltando fogos, entregando presente, você contrata qualquer Zé Ruela que não sabe nem falar o português direito, vem aqui e fica passando mensagem, passando mensagem, passando mensagem, passando mensagem, solta fogo, entrega presente, vai embora, e as pessoas falam: nossa, loucura de amor. Isso não é loucura de amor. Qual é a missão de uma loucura de amor? É, de alguma forma, minha amiga, pegar todo esse carinho, respeito e amor que a sua mãe tem por você, a sua família tem por você, os seus amigos têm por você, e transformar isso em algo visual. De verdade, eu acho que o maior presente que você está recebendo, não só da sua mãe, mas de toda essa galera que está aqui, na minha opinião pessoal, não é a loucura de amor. O maior presente que você está recebendo dessa galera, minha amiga, chama-se tempo.
o tempo que essa galera se predispôs para te dar esse presente, para te dar esse momento. Porque por incrível que pareça, essa pandemia, ela veio para mostrar para a gente o valor de um abraço. Porque você lembra, o ano passado, não tinha ninguém aqui. Nem abraçar você as pessoas podiam. E hoje, graças a Deus, a gente está voltando ao novo normal. Eu quero dizer para você, minha amiga, parabéns por ser tão amada, mas principalmente merecedora dessa homenagem. Quem é esse cara que está do seu lado? Seu maridão? Parabéns, velho, porque você mostra para muita gente como se trata uma mulher. Porque se você fosse um Zé Ruela, ela estava recebendo a mensagem e você tomando cachaça com os amigos. E você está aqui com ela. Pequenos gestos mostram o tamanho do amor que um homem sente por uma mulher. Você pode ter certeza absoluta disso. E pode bater palmas, que a nossa homenageada merece, merece mesmo. Receba essa mensagem, minha amiga, com muito amor e com muito carinho. E sua mamãe e essa galera se entregaram de corpo e alma para te dar esse presente. Filha, já tivemos as nossas diferenças. Qual é a mãe e filha que não teve? Mas o mais importante, o que nos une, é sempre a nossa história e o nosso amor. E pra mim não importa o seu tamanho, a sua idade, se você casou. Pra mim, você sempre vai ser a minha menina, o meu bebê, a minha princesa. O aniversário é seu, mas o presente eu recebi no dia em que você nasceu. E essa foi a forma que eu encontrei, não só em meu nome, mas em nome de toda a nossa família, de todos os nossos amigos, em nome do seu maridão. Foi a forma que eu encontrei para gritar para o mundo o quanto você é importante e especial em nossas vidas. Filha, se muita gente achar que o presente que eu estou te dando é o maior mico do mundo, para todas elas eu grito e falo bem alto: mico? Mico é não ter ninguém para amar. E eu e nós amamos você. Feliz aniversário. Pode bater palmas aí, pessoal! Receba essa mensagem, minha amiga, com muito amor e com muito carinho, que sua família se entregou de corpo e alma para te dar esse presente. Hoje é seu aniversário, passando aqui para te dar os parabéns, meus parabéns, minha sobrinha. Te desejo somente coisas boas, que seu dia seja repleto de felicidade, que Deus derrama bênção sem medidas na tua vida, que venha te guiar pelo melhor caminho a seguir, que Ele possa te proteger todos os dias, todos os momentos da tua vida. Te amo, amor. Tem mais? Oi, Lange, feliz aniversário, que todos os dias de sua vida seja abençoado por Deus, com muita paz, saúde, vitória e tudo de melhor que Ele tem para você. Parabéns, felicidades de sua tia Ruth. Prepara o coração, quem mais? Parabéns, Nando. Me dá muitos anos de vida. Deus te abençoe. Oi, Nando. Parabéns, Nando. Muitos e muitos anos de vida. Nós te amamos demais. E eu sou sua segunda mãe, Nando. Por isso eu lhe amo mais ainda. Bonitinho, né? Vê parabéns, se tem mais, minha vida. Agradeço a Deus por você existir na nossa família e quero que você saiba que eu te amo muito, apesar que eu nunca fui presente na sua vida e não sou presente, mas não é por causa disso que eu nunca deixei de te amar. E eu quero que você saiba que eu estarei sempre aqui para te ajudar no que você precisar. Não importa a circunstância, viu? Eu te amo. Te amo, te amo, te amo. Beijo. Pode bater palmas aí, pessoal.
Pessoal, ele tá com as crianças aqui, ó. Vida. Ela quase bateu a cabeça aqui atrás. Põe ela pra trás. Que Deus lhe abençoe muito, da sua tia Rosiane. Isso. Pode bater palmas aí, pessoal. Isso, vai só um pouquinho mais pra trás, pessoal. Fica de olho na pequenininha que ela quase bateu a cabeça na porta. Aí eu fico preocupado, a gente que é pai é fogo, né? Pessoal, vocês não acham que o maridão tem que fazer uma declaração de amor? Meu amigo, capricha, porque dependendo do que você falar, você pode dormir peladinho hoje. Então chega mais aqui, vem cá, meu amigo. Uma salva de palmas! Chega mais, mestre, vem cá. Relaxa, deixa eu higienizar suas mãos. Vou higienizar o microfone. Criançada, vai pra trás pra mim, por favor. Isso, queria que vocês fossem mais pra trás. Vai lá, mestre. Obrigado, pessoal. Consegue passar aqui? Não, pessoal, ele vai passar com a moto aqui, ó. Valeu, mestre. Agora é contigo. Só um pouquinho pra mim aqui, criançada. Isso, vai mais pra trás, eu preciso trabalhar aqui, ó. Pode ir pra trás. Isso. Obrigado. Saiba que a gente fez tudo isso por você. Todo mundo que tá aqui gosta bastante de você. Todos que tá aqui te amam. Todos que estão aqui é quem que realmente são seus melhores amigos, sua família, que tá todo mundo junto. E a gente esforçou bastante pra fazer isso pra você. E que você aproveite o resto da sua festa. E que, mano, tudo de bom pra você, que a gente possa realizar todos os nossos sonhos. E é isso, mano. Tudo de bom pra você. Te amo. Aê, garoto! Vai lá e dá um beijo no seu amor. Pode bater palmas aí, pessoal! Eu queria chamar a mamãe aqui. Vem cá, minha amiga. Relaxa, respira e fala o que vem do coração. Uma salva de palmas, pessoal! Eu quero agradecer todo mundo que está aqui nessa festa por ser, minha filha, ser tão amada. Obrigada por tudo, gente. Pra dizer que eu te amo muito, mãe, muito mais do que tudo nessa vida. Você e a Paola é tudo na minha vida. Minha família toda, o Branco, meus irmãos todos que estão aqui, toda a minha família que está aqui. Muito obrigada por tudo, viu? Te amo. Vai lá e dá um beijo bem gostoso. Pode bater palmas aí, pessoal. Vocês acham que a nossa homenageada tem que fazer um discurso? Vocês acham? Minha amiga, a voz do povo é a voz de Deus. Vem cá. Pode bater palmas aí, família! Relaxa. Só um pouquinho pra mim, criançada, por favor, senão eu não consigo trabalhar. Isso. Obrigado. Relaxa. Deixa o coração falar. Fala o que você quiser. Fala o que quiser. Gente, eu queria dizer que a palavra surpresa superou de tudo, porque realmente foi uma surpresa. Desde o início, eu tô muito surpresa com tudo. Nem imaginava nem um pouquinho, nem um tiquinho de nada disso. E eu tô muito feliz, eu gostei de tudo, pra mim, como ele falou, pra mim isso não é um mico, eu não ligo. Pra mim isso aqui, como ele falou, tudo é uma forma de amor. Tudo tem o seu lado. E isso aqui não é nada de mico. E eu amei, eu tô. Não acho que a minha ficha nem caiu ainda. Pra quem ia jantar, né? Pra quem ia jantar no restaurante, não queria nem descer do carro, desci de chinelo. E tô aqui, fazendo um discurso, que eu nem sei o que falar mais. Mas eu queria agradecer muito. E eu amo todos vocês. E muito obrigado mesmo por tudo. É isso.
Vai lá juntinho da sua família. Pode bater palmas aí, pessoal. Eu queria que vocês ficassem mais juntinho da nossa homenageada. Então tá bem, eu quero que ela realmente sinta se abraçada por vocês. Tudo isso foi surpresa, minha amiga? Que da hora, velho, que legal. Então eu vou te falar mais uma coisinha. Eu tenho um canal no YouTube e no Facebook com mais de 750 mil seguidores. E a gente tem vídeo na internet lá com mais de 10 milhões de acessos. Eu tenho muita gente te vendo aqui, você não tem noção. Estamos ao vivo no Facebook! E quem souber, solta a voz aí! Pessoal, um por um de vocês cumprimentando a Edilane. Bora cumprimentar essa homenageada! São Paulo, para celebrar o aniversário da Edilane. Família fez uma festa surpresa. Legal, né? Obrigado pelo carinho, obrigado pela audiência, fiquem com Deus e a gente vai fazer a última loucura daqui 20 minutinhos. Valeu, pessoal, até já! Fui! Em Fortaleza, loucura de amor com a melhor loucura de amor popular, loucura de amor... É, pessoal, se você é de Fortaleza aí, procura o Fábio, que ele faz um trabalho muito legal aí. Recomendo. Beleza? Tchau, gente. Fiquem com Deus. Fui!